Bom dia. Hoje é quinta-feira, 5 de outubro de 2023. Eu sou Bruno Amorim, jornal do Empreendedor Primeira Edição está no ar. Diesel pode ficar mais barato na bomba com o fim da medida provisória que dava desconto para veículos novos. Pesquisa do IBGE revela que Brasil tinha 13,2 milhões de mês em 2021, o equivalente a quase 20% dos ocupados formais. E Banco do Brasil lança a sexta edição da MPE A Ação promove a visibilidade de ofertas em plataforma digital. Tudo isso e muito mais você confere aqui e agora no Jornal do Empreendedor, primeira edição. Para celebrar, para celebrar o Dia Nacional da Micro e Pequena Empresa, comemorado hoje, o Sebrae vai promover uma série de ações. Na sede nacional, aqui em Brasília, serão assinados acordos com os Correios e com os Ministérios do Desenvolvimento e Assistência Social, Família e Combate à Fome e da Gestão e da Inovação em Serviços Públicos. Ainda na Capital Federal, representantes do SEBRAE farão visitas aos lojistas para distribuir materiais sobre a campanha Compre do Pequeno. Às 7 horas da noite, no canal do Sebrae no YouTube, no Facebook e no LinkedIn, uma live com o presidente da instituição Décio Lima. A cantora negra Li, estrela da campanha Compre do Pequeno. A empreendedora Elaine Moura, da Popcorn Gourmet. E o empresário e influenciador digital Erickson Henriques. Ainda em comemoração ao Dia Nacional da Micro e Pequena Empresa, o Banco do Brasil lançou nesta quarta-feira a plataforma digital MPE Week. É mais um apoio aos empreendedores. A repórter Camila Xavier acompanhou a abertura em Brasília e traz os detalhes. A MP Week é uma iniciativa criada para apoiar a jornada empreendedora das micro e pequenas empresas brasileiras, com o propósito de fomentar a economia e potencializar o comércio local. A abertura contou com a participação de diretores, executivos e superintendentes do Banco do Brasil, do Sebrae e de entidades parceiras, como o Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio e a Confederação Nacional de Dirigentes Logistas. A sexta edição da MP Week, marca o Dia Nacional das Micro e Pequenas Empresas, celebrando aqueles que representam 99% dos CNPJs do Brasil. Aqui não existe gente pequena que protagoniza esta instituição. Aqui são brasileiros extraordinários, com uma grandeza que talvez vocês mesmo, mesmos não percebam. Mas que constroem com muita força os passos de esperança do nosso povo e da nossa gente do ponto de vista histórico. A parceria entre o Banco do Brasil e o Sebrae funciona assim: através de uma plataforma online e gratuita, é possível conectar quem vende com quem compra. Ou seja, os consumidores aproveitam as promoções e as empresas promovem suas marcas, criando assim engajamento e aumentando as vendas. O importante para nós do Banco do Brasil, e acredito que para o Sebrae também, é a gente apoiar os microempreendedores, apoiar os pequenos empreendedores, por vários motivos. O primeiro, e acho que talvez o mais importante, é que são os principais geradores de emprego no Brasil. E com essa plataforma que nós temos no, no banco, a gente coloca o empreendedor, o microempresário, o pequeno empresário em contato com o cliente, em contato com o consumidor e dessa forma ele pode alavancar seu negócio, ele pode ser conhecido. Para além da sua cidade, para além da sua região, para o Brasil inteiro. O Executivo Federal, tanto o MDIC quanto os demais ministérios e entidades vinculadas ao governo federal, já vem trabalhando de forma intensa. Tanto para a regulamentação das políticas para os pequenos negócios e para o empreendedorismo no Brasil, como também ações específicas que visam, por exemplo, incentivar o empreendedorismo feminino no Brasil. São vários projetos também com a Conab, estamos em discussão um projeto para a agricultura familiar, de forma a dar apoio a todos os nichos de pequenos negócios que podem. Ser potencializados no Brasil. A solução permite a criação de uma vitrine virtual de pequenas marcas. Lá, o empreendedor pode apresentar produtos e serviços, expandir negócios e conquistar clientes. Eu acredito que a parceria do Bebê e do Sebrae é, é, ela é muito íntima, porque as duas, as duas instituições têm um propósito é, muito definido de apoiar a pequena empresa. Então, juntando a nossa força comercial, as nossas agências do Brasil todo, também com o time do Sebrae, é, reforçando para o pequeno empreendedor as oportunidades que ele tem na MP Week, eu tenho certeza que a gente consegue fazer um mês de muito faturamento para essas pequenas empresas, tão importante na geração de emprego e desenvolvimento das pequenas cidades do Brasil afora. Todos os setores do banco estão envolvidos na campanha, oferecendo descontos e ofertas especiais em produtos e serviços que facilitam o dia a dia dos pequenos negócios. Tá, na parte de crédito, principalmente, a gente vai ter condições especiais de prazo e taxas diferenciadas. Então, é um bom momento para que você possa vir até o banco e quem já faz negócio continuar fazendo negócio, bons negócios conosco e para quem ainda não é nosso cliente, começar agora. Um relacionamento já com a melhor condição disponível no mercado. Nós temos uma capilaridade muito relevante no nosso país. Nós temos mais de 5 mil pontos de atendimento e o nosso time está preparado para receber esses clientes. Além disso, a gente tem muitos benefícios, como descontos, ofertas especiais, nessa, nesse período da campanha da MP Week. E para apoiar os empreendedores, o Sebrae vai disponibilizar cursos de capacitação gratuitos na plataforma. Nós temos uma vasta opção, um grande leque de opções de capacitação de consultoria espalhados por todo o Brasil. Vai estar na plataforma, vai estar no nosso portal, mas o que é muito importante é que o nosso micro e pequeno empresário, quando ele buscar o apoio do Banco do Brasil, que ele possa ter no SEBRAE, essa oportunidade de suporte necessário para que ele melhorando a gestão, ele tenha condições de estar adimplente com o seu crédito e melhor, crescendo, gerando mais emprego, gerando mais renda. No ano passado, a MPE Week teve a participação de 90 mil empresas e mais de 20 milhões de consumidores. Hoje, o Banco do Brasil conta com quase 3 milhões de micro e pequenas empresas clientes que poderão participar da MPE Week. A novidade desta edição é para as empresas que ainda não são clientes do banco. Todas as empresas, sejam clientes ou não do Banco do Brasil, vão poder estar fazendo o cadastro dos seus produtos na plataforma digital. Tão é importante que todo mundo acesse MPL Wiki. .bb.com.br, traga seus produtos, traga as suas ofertas e mais do que as ofertas, acesse todo o nosso portfólio de soluções, benefícios, porque é um grande movimento do Banco do Brasil e do Sebrae para a gente poder apoiar o empreendedorismo em todo o Brasil. E ainda falando da plataforma digital, as empresas podem cadastrar ofertas na MPE Week até sexta-feira da semana que vem. Dia 13 de outubro. A plataforma fica disponível até o final do mês, dia 31. E a Câmara Legislativa do Distrito Federal aprovou nessa quarta-feira o REFIS 2023. O Programa de Incentivo à Regularização Fiscal abrange empresários e pessoas físicas. Eles terão condições especiais para a quitação de dívidas tributárias, como ICMS, ISS, IPTU e IPVA. Entre outros impostos. Os interessados poderão parcelar o valor principal atualizado em até 120 meses e redução de multas e juros em até 99%. Mas é preciso pagar 10% da dívida no ato da, re... da negociação. 155 mil contribuintes do Distrito Federal poderão ser beneficiados. E no próximo bloco, empreendedor ganha dinheiro lavando e conservando tênis de luxo. Não saia daí, a gente volta daqui a pouquinho. De volta com o Jornal do Empreendedor, primeira edição ao vivo e para todo o Brasil. A feira do empreendedor em São Paulo já tem data marcada, será de 16 a 19 de outubro em São Paulo. O evento, promovido pelo Sebrae, mobiliza milhares de pessoas com o propósito de estimular o desenvolvimento de novos negócios no Brasil. E para falar sobre o assunto, a gente conversa agora ao vivo com o Alexandre Robaza, ele que é gerente de relacionamento do Sebrae São Paulo. Alexandre, seja muito bem-vindo aqui ao Jornal do Empreendedor Primeira Edição. Um bom dia para você. E Bruno? Prazer é meu. Prazer Olá. é nosso te receber aqui para falar desse grande evento. Alexandre, quais as novidades para esta edição de uma das maiores feiras de empreendedorismo do mundo? Mesmo, Bruno, a Feira do Empreendedor Realizado em São Paulo é a maior feira do Brasil. ela tem uma. É excepcionalmente uh, de negócio. É um recorde para gente. Alexandre, a gente volta daqui a pouquinho para falar com você sobre essa importante feira de empreendedorismo. E agora vamos falar sobre as feiras que acontecem em todo o país. Se você não puder ir a São Paulo, tem feira do empreendedor também, sabe aonde? Cuiabá, Mato Grosso, aqui na região Centro-Oeste. Veja aqui os principais eventos programados para a semana. O Salão de Turismo será dias 4 e 5 de outubro no Centro de Eventos São Luís da Consolação, em São Paulo. A Feira Internacional de Negócios Criativos e Colaborativos acontece de 6 a 8 de outubro, na Funesc, em Tambauzinho, João Pessoa, na Paraíba. A Feira da Âmbara Artesanal está programada para os dias 6 e 7 de outubro, no espaço Mãos de Minas, em Belo Horizonte, Minas Gerais. A Feira da Loucura por Sapatos, que também tem bolsas, acessórios e roupas, acontece de 5 a 15 de Outubro, na Fenac, em Novo Hamburgo, no Rio Grande do Sul. A Feira do Empreendedor do Sebrae acontece dia 6 e 7 de outubro no Centro de Eventos do Pantanal, em Cuiabá, Mato Grosso. E para fechar a semana, tem a Feira de Brechós, de 6 a 8 de outubro, no centro de São Caetano do Sul, em São Paulo. E a gente segue falando de eventos. Começa amanhã em São Paulo, o festival Rede Mulher Empreendedora. É o maior evento de empreendedorismo no Brasil. Uma iniciativa que ajuda a impulsionar o crescimento de empresas lideradas por mulheres. Estão previstas rodadas de aceleração e capacitação de negócios, rede de conexões e conteúdos sobre gestão e finanças, além de palestras, workshops e mentorias. As empreendedoras terão à disposição várias instituições financeiras que poderão ajudar aí a financiar os empreendimentos. E os microempreendedores individuais cresceram no país em 2021 em relação ao ano anterior, e eles correspondem a quase 70% das empresas no Brasil. A pesquisa inédita feita pelo IBGE mostra que em 2021 o número de microempreendedores individuais ultrapassou 13 milhões no Brasil. Isso corresponde a quase 70% do total de empresas e a 19,2% dos chamados ocupados formais, grupo que engloba mês, colaboradores e o pessoal ocupado do SEMPRE, cadastro central de empresas do IBGE. Em comparação a 2019, o crescimento é de 5% quando no país havia um pouco mais de 9 milhões de mês, Mas, quando se trata da quantidade de microempreendedores individuais que contratam, a pesquisa mostra uma queda. O número de meios empregadores ainda não retomou o patamar pré-pandemia da Covid-19. Em 2019, eram 146 mil meios com empregados, enquanto em 2021 o quantitativo caiu para 104 mil. Na classificação nacional de atividades econômicas, o grupo que mais se destacou em 2021 foi o de cabeleireiros e tratamentos de beleza, categoria que corresponde a 9,1% do total de mês no Brasil, ou seja, 1 milhão e 200 mil. Logo em seguida, vem o comércio varejista de artigos do vestuário e acessórios, com 939 mil mês, e restaurantes e estabelecimentos de serviços de alimentação e bebidas. Com 827 mil. Esse levantamento recebeu a classificação de estatística experimental e foi baseado exclusivamente em diferentes fontes de registros administrativos do IBGE. A medida provisória que criou o programa de desconto na compra de veículos novos perdeu a validade nesta terça-feira. Com isso, os tributos federais que incidiam sobre o óleo diesel voltam a ficar zerados o que pode baratear o valor do combustível na bomba. Em janeiro, o governo federal decidiu manter zerada até dezembro a tributação pelo Pis, Programa de Integração Social, e a Cofins, contribuição para o financiamento da seguridade social sobre o diesel e sobre o gás de cozinha. No entanto, essa desoneração total foi parcialmente revertida, especificamente sobre o diesel, para compensar a perda de arrecadação com o programa para baratear carros populares, ônibus e caminhões lançado em julho. E o Banco Central adiou o lançamento do Pix automático para outubro do ano que vem. Inicialmente prevista para abril do próximo ano, a ferramenta foi adiada em função da complexidade do desenvolvimento do produto. O Pix automático vai permitir pagamentos recorrentes, sem a necessidade de que o correntista precise autorizar cada transação. E agora vamos falar de um acessório indispensável: o tênis. Eles estão nos pés de quase todo mundo, mas. Custam um caro. Não dá para ficar comprando aí tênis toda hora, né? É aí que entra a visão do empreendedor. Limpeza e restauração de tênis são bons negócios. Vamos conferir na reportagem: colorido, branco, de couro, camurça, cadarços variados. Os tênis estão nos pés de quase todo mundo, não importa a ocasião. O Leonardo tem uma coleção com 120 pares e dois são favoritos. Esse modelo eu tenho mais cinco. Mais então talvez então eu, eu tenha outras cores dele, então às vezes a gente meio que escolhe, sabe? Ah, vai um para entrar outro, então é uma coleção. Este vermelho foi comprado há quatro anos e ainda parece novo. É que vira e mexe, ele traz o tênis para ser restaurado. Então é meio que um trabalho artesanal é tudo feito à mão. Tá? Então o maquinário acaba sendo aí os 10% o pente fino da gente. Tênis com algum apelo emocional para o dono? Peça rara de colecionador? Ou os pares do dia a dia? Está cada vez mais em alta a restauração desses calçados. Só nessa lavanderia, em São Paulo, por mês, cerca de 500 pares são higienizados. E todos esses aqui estão na fila. O trabalho, quase todo manual, é para pegar um tênis assim e deixá-lo assim. Os preços variam de 50 a 100 reais. Para manter o tênis com aspecto novo em casa, eles devem ficar em lugares arejados, fora da caixa, e se atente na hora de lavar o seu pisante. Então a máquina de lavar ela não ajuda em muita coisa. Ela é mais para um tênis de tecido e for muito pouca sujeira mesmo. Hoje em dia no mercado aí tem alguns produtos que são próprios para tênis e esses produtos são feitos de acordo com cada material de tênis. Eles têm um pH um pouco mais baixo também. Levantamento de preços feito pelo Procon do Rio de Janeiro constatou uma variação de até 251% nos valores de 100 brinquedos. A pesquisa foi feita de 25 de setembro a 2 de outubro em diferentes sites direcionados às crianças, que vêm sendo fiscalizados pela autarquia. Três deles foram notificados por apresentar irregularidades na informação do preço que Segundo o Procon, podem induzir o consumidor ao erro. Eles terão 48 horas para fazer a adequação para o Dia das Crianças, comemorado na próxima semana, dia 12 de outubro. A previsão é de que o faturamento do e-commerce aumente 8%. E falando nesse dia, o Dia das Crianças está chegando e a corrida pelos presentes já começou. Felipe Peixoto Mirella está abraçada no novo brinquedo dela. Quando é que você vai começar a brincar com o boneco? Hoje mesmo. Não vai esperar o dia das crianças? Não. Hã? Muitos consumidores estão fugindo das filas de última hora. Ai, ah, porque vai ficar muito cheio, muito lotado. Vai ser impossível passar nesses corredores aqui, eu tenho certeza. Essa família garantiu os presentes para a criançada toda: sete presentes. Falta quantos ainda? Falta dela e de mais uma. As vendas devem subir pelo menos 6% neste dia das crianças em relação a 2022, segundo a Associação de Fabricantes de Brinquedos, movimentando quase 9 bilhões de reais. Tô circulando pelo centro de São Paulo e quero saber quais são as opções de presentes para as crianças por até 10 reais. Vem comigo procurar. Ó, oh, achei aqui oh, um avião de brinquedo que está saindo por 8 reais. Uma boneca que tá R$ 5,00. A bola tá 7. Esse lança bolhas de sabão tá no limite, R$ 10,00. Também tem opções mais caras, como esse forninho de brinquedo que sai por R$ 500,00. E esse tubo de ensaio de mentirinha? R$ 1.000. Não é R$ 1.000, são 10 parcelas de R$ 99, 99,99. E de graça tem, mais ou menos. Esse shopping tá dando um ursinho de brinde, mas só para quem gastar R$ 800 reais nas lojas. E aqui eles podem aproveitar como um todo. Um restaurante, um entretenimento, compras. O shopping ele passa a ser uma opção né, de lazer. Essa notícia agora é para você, empreendedores. A maior empresa de transporte expresso do mundo, a FedEx Express, abre inscrições para a sétima edição do programa FedEx para micro e pequenas empresas. Os três primeiros colocados vão receber até. R$ 175 mil reais em prêmios e mentoria sobre gestão. O objetivo do programa é, claro, ajudar vocês, micro e pequenos empresários, na expansão dos negócios nos mercados nacional e também internacional. As inscrições são gratuitas e vão até o dia 20 de dezembro no site fedex.com.br. Repito, fedex.com.br. Programa FedEx. Mais uma vez, fedex.com/br/programa fedex, uma excelente oportunidade. E deve sair até dezembro a definição do imposto sobre as mercadorias importadas por lojas online. A informação foi dada pelo presidente do Instituto para Desenvolvimento do Varejo, Jorge Gonçalves. Ele se reuniu com o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, para cobrar o fim da isenção federal a sites estrangeiros. Segundo ele, a equipe econômica está esperando o aumento da adesão ao Remessa Conforme para que a base de dados cresça e o fisco possa decidir o tamanho da alíquota federal para os produtos vendidos online. E o Jornal do Empreendedor, primeira edição, fica por aqui. A próxima edição é daqui a pouquinho, às 11h30 da manhã, com o meu colega Sebastião Garcia. Um ótimo dia a todos. Eu volto amanhã. Até lá!